Olá, queridos, graça e paz com vocês. Aqui Cícero Euclides e hoje eu estou aqui para mais um vídeo. E no vídeo de hoje eu gostaria de compartilhar com vocês um texto que se encontra no livro de Gênesis, no capítulo 22 e no verso 5, que diz o seguinte: E disse Abraão aos seus moços: Ficai-vos aqui com o jumento, e eu e o moço iremos até ali, e havendo adorado, tornaremos a vós. Em outras traduções vai dizer: e voltaremos. Então, esse texto aqui se refere ao momento que Abraão sai com seus dois servos e o seu filho para cumprir ali uma ordem que Deus tinha dado para ele, que era de sacrificar Isaac. Então, quando eles chegam ali no local, próximo ao local, na verdade, ele manda ali que os seus dois servos fiquem ali, cuide de jumento, cuide das coisas materiais ali, porque ele iria com seu filho adorar. E o que ele diz em seguida é mais interessante ainda. Ele diz: e voltaremos. Olha a fé desse homem. Abraão não precisou, queridos, chegar no monte ali para que o milagre pudesse acontecer na vida dele. Abraão não precisou colocar o Isaac sobre o altar para sacrificá-lo, para que houvesse um milagre. Não, a grande verdade é que quando nós lemos esse texto, nós vamos ver que o milagre já aconteceu quando Abraão diz para os seus servos: olha, fiquem aqui, esperem aqui, cuidem do jumento, porque nós voltaremos. Nessas últimas palavras de Abraão aos seus servos, nós podemos perceber que Abraão gera ali um milagre. Há um milagre acontecendo nas palavras de Abraão. O nosso problema é que muitas das vezes nós, eu, você, temos a mania de achar que o milagre vai acontecer lá na frente, que o milagre só vai acontecer amanhã, que o milagre só vai acontecer no ano que vem, quando na verdade o milagre ele pode acontecer dentro de nós. Nas palavras que proferimos. Nós precisamos hoje, queridos, conhecer o Deus no qual nós servimos. Muitas das vezes a gente passa por momentos de dificuldade, por momentos tenebrosos, momentos tensos da vida, que parece que nós não vamos conseguir, mas é exatamente nessa hora que nós precisamos fazer aqui como Abraão. Nós vamos sim vencer, nós vamos passar por lutas, por dificuldades, mas nós vamos cantar o hino da vitória do outro lado. Quando Abraão ele fala isso para os seus servos ali, era como se ele já tivesse a certeza da vitória. Então que hoje nós possamos ter a certeza da vitória, independentemente da situação que nós estejamos vivendo, que nós possamos fazer como Abraão: olha, nós vamos vencer, nós vamos ser vitoriosos, porque nós servimos, nós cremos um Deus que é capaz de fazer infinitamente mais do que pedimos ou do que pensamos. Então nós precisamos hoje fazer como Abraão, ter essa fé de Abraão, essa convicção de que o milagre ele não precisa acontecer lá na frente, não. O milagre hoje pode acontecer dentro de cada um de nós. Nós precisamos gerar o milagre, nós precisamos ser o milagre. Então que hoje você seja um milagre e que Deus abençoe a tua vida em nome de Jesus.